SkinCash, um site para vender suas skins no CSGO. Primeiramente, vai clicar em Steam Login, vai colocar o seu login. Eu logo errei ali de cara, porque vocês me conhecem, eu sou desse jeito mesmo, é isso aí. Cliquei ali, coloquei minha senha, vai entrar. Aí você vai entrar em URL para atualizar os seus itens. Você vai copiar, vai colar e colocar configure. Aí você vai colocar qual item você quer e você vai escolher o modo de pagamento. Eu escolhi o PayPal, porque o PayPal é o PayPal, né? Digitei ali o login. E hoje, gente, eu vim fazer um vídeo pra vocês de zoeira de novo, porque a zoeira aqui não existe limites no meu canal. Eu entrei no mata-mata, comecei a zoar todos os caras, comecei a trollar, a levar patada. Puta, levei patada. É uma novidade. Então, é refluxo nervoso. Não esqueça de deixar o seu like. Agora, porque me ajuda muito na divulgação. Let's roll.
Tá girando? Aperta R. Isso. Com prepotente, brother. Brother, oh brother. Vou te pegar umas ondas, brother.
Grab your gear, let's go. -72. Ace. Flashbang.